Minhas queridas, meus prezados, o meu abraço. As nossas falas por vídeo aqui não são as mesmas desse pessoal que tem esses canais aí, tal, isso aí não nos interessa. As nossas falas aqui, elas são as falas que desde o início, quando nós estávamos lá atrás no processo de intervenção constituinte no poder, nós já tínhamos um objetivo, que era a recuperação do país, ou seja, eu sobrei dos tecnocratas que pensavam o regime de 64 e 85. Eu comecei em 69, mas sou responsável desde o início. E dividimos ele em três períodos, e o período em que destacamos para o autoexpurgo da civilização brasileira, da soma do subdesenvolvimento com comunismo, com ideologismo, com todos os ismos que não deixavam o Brasil prosperar, de 85, calculávamos duraria até 2014, 2016. E aí acabaria com o suicídio de poder depois que a bandidagem toda tivesse reunido numa massa, como aconteceu, e tivesse roubado tudo que o país tinha para roubar, e daí se expurgavam pela briga entre eles na partilha do que restava do país. E isso se encerrou então com Jair Messias Bolsonaro. É ele que encerra o suicídio de poder. Suicídio de poder quer dizer aquele momento em que as quadrilhas, as gangues, tudo que se formou durante esse tempo aí, restaram nas nossas mãos, nas nossas garras, sem condição nenhuma de reação. Então é como se fossem os restos mortais de um período político de 85 a 2019, e agora cabe a nós, com muito nojo, porque são tudo resíduos podres, mas nós temos de pegar isso aí e varrer para o lixo do inferno, porque foi das latrinas do inferno que essa gente caiu aqui na procriação nacional. Então, Jair Messias Bolsonaro encerra esse período do ideário da Revolução 64 com o suicídio de poder. Para isto, nós tivemos de dar uma mãozinha, um empurrãozinho. Começamos o levantamento do narcotráfico no Brasil há 8 anos atrás. E fomos levantando, levantando até ter o domínio total dele. Hoje nós sabemos quem planta, quem industrializa, onde estão todas as plantações, onde estão todos os laboratórios de industrialização, como se processa a distribuição interna e externa da droga. Por que não agimos antes, quando começamos primeiro com a Operação Lava Jato em cima dos políticos? Porque agora o Brasil não está mais em tempo de aventureiro. Hoje é um profissional de inteligência dirigindo os destinos do país, desde o dia 19 de julho de 2012, quando eu assinei para as Forças Armadas o compromisso de ser morto e não preso se conduzisse a nação a erro pelo caminho do direito, da justiça e da lei que a Constituição estabelece no foro de soberania. Estabeleci também o preço, porque
Eu não fui responsável pela situação de causa do Brasil, pela tragédia da nação, como um advogado que pega as causas, e eu tinha o escritório, tenho ainda, trabalhando nisso. Eu também peguei essa grande causa que era a tragédia de civilização do Brasil, como profissional. Estabelecemos os honorários. Esses honorários já foram requisitados ao Tesouro Nacional, e é desses honorários que eu estou fazendo as distribuições por bônus que as pessoas que estão comigo já estão recebendo. Que aí, o dinheiro é meu, eu faço dele o que eu quiser. Não está saindo dos cofres públicos, o país está me pagando por um serviço profissional que eu estou prestando à nação. E agora, a partir do dia 29 de dezembro de 2017, então aí a situação ficou um pouco mais delicada, porque a partir disso eu sou o presidente constituinte do Brasil. Isto quer dizer, acima de mim está só o Supremo Tribunal Federal. No artigo 1º, incisos 1º, 2º e parágrafo único, com o artigo 102 cap da Constituição. Porque para o povo emergir em intervenção no poder, é preciso que haja ruptura no Estado Democrático de Direito, na fusão do voto com a bala no mandato de presidente da República, que deixa o processo histórico sem regência institutiva, e aí então o povo resulta no seu dever de equipamento de autodefesa da Constituição e de legítima defesa da nação e da pátria. E nessa responsabilidade constituinte, o povo me instituiu na presidência da República. Não sou mandatário, eu sou presidente constituinte. Isto quer dizer, eu executo a Constituição na presença do Supremo Tribunal Federal. Então, não sou um ditador. O povo não é absoluto, embora o povo seja o poder constituinte. Mas ele é o poder constituinte dentro da Constituição. É por causa deste mecanismo que a nossa Constituição é usada como livro didático em cursos de doutorado nas melhores universidades do mundo, porque só ela tem esse mecanismo. Graças a Universidade Hebraica de Jerusalém e a Universidade Judaica de Amsterdã, que me supriam do constitucionalismo em sua essência, que eu precisava, como escriba da Constituição, nessa tarefa pelas Forças Armadas. Então, essa Constituição, ela abrange este período em que eu nunca imaginei que fosse cair sob a minha responsabilidade, mas caiu. E eu tenho muito prazer e muita humildade em cumprir essa missão. Hoje, já com a instituição da Presidência da República definida, na terceira etapa do ideário da Revolução Redentora de 64, com a presidência da República composta comigo, o presidente constituinte, o general Geraldo Antônio Mioto, vice-presidente constituinte, e os meus três comandantes militares. Então, nós cinco formamos hoje a presidência da República
na terceira e última etapa do ideário da Revolução de 64. Este é o objeto das minhas prosas em vídeo. Nós não estamos aqui buscando popularidade, nem espalhando notícias e nem incentivando verborragias. Eu estou no exercício profissional de resgate da civilização brasileira num contrato de prestação de serviço muito sério com as Forças Armadas, no qual eu assinei o compromisso de ser morto e não preso se conduzisse a nação a erro pelo foro de soberania que a Constituição, que as Forças Armadas produziram por missão a mim confiada e por mim desempenhada na Assembleia Nacional Constituinte, instituiu. E é claro que eu não podia desacreditar daquilo que eu escrevi. É claro que não fui só eu. Quem produziu a Constituição do Brasil que está aí foram o insuperável estadista Dr. Ulisses da Silveira Guimarães, o professor Afonso Arinos, os grandes constitucionalistas, com eles, Severo Gomes e Teotônio Vilela. E eu, ali introduzido pelas Forças Armadas. Personalizando elas no suplemento técnico da Assembleia Nacional Constituinte, para encerrarmos com êxito a segunda etapa do ideário da Revolução de 64, e instalarmos agora a nação no seu grande destino de megapotência do mundo, no qual vocês já estão vendo aí o engajamento das superpotências que já estão conosco, como foi o caso agora da semana passada, a China, a Rússia e a Alemanha já declararem negociações internacionais em suas moedas, aguardando a moeda ouro brasileira que vai lastrear o sistema financeiro internacional. Então, dentro disso, nós, há 8 anos, como eu disse, nós começamos a levantar o tráfico. Como também começamos a seguir toda a criminalidade organizada dentro do Brasil, que hoje eu coloco aos foros internacionais, eles checam e conferem que constou de um trabalho muito sério e de profissionais, todos já com a cabeça cheia da neve do tempo. E por isso temos a certeza de que não nos enganamos. Então, para encerrar, para nós começarmos a esse ataque final agora, que levou o segundo período do ideário da Revolução 64 a apresentar o suicídio do poder, da bandidagem terrorista que estavam introduzidos na civilização brasileira desde a proclamação da República. Isso foi um trabalho paciente, sem mexer em nada, porque não era tempo. Então, isso nós guardávamos para este momento, porque foi tocando no tráfico de drogas, foi trocando na situação desgraçada, vergonhosa do Brasil perante o mundo, que nós transformamos de problema político no poder, no Brasil, uma situação histórica
que tinha implicâncias internacionais num problema de criminalidade comum de narcotráfico, no qual resultou aquele que o povo elegeu como mito presidente, mero chefe do narcotráfico internacional e nacional do Brasil, Jair Messias Bolsonaro, com os seus quatro filhos, enfim, a sua parentalha toda, que ele organizou como a sua primeira milícia familiar. E então, para nós começar isso aí, eu, que sou o técnico responsável da coisa, o jurista, e não sou jurista tupiniquim. Eu estou no pedaço porque tenho condição de enfrentar qualquer um que queira me desafiar. Então, primeiro, eu nomeei, coloquei para o doutor Sérgio Moro a situação da organização criminosa do Brasil que nós tínhamos levantado e tínhamos domínio sobre ela. Ele aceitou isso e aí então eu o nomeei chefe da Polícia Federal. E após nomeá-lo chefe da Polícia Federal e ele ter aceitado, então daí o primeiro passo para nós chegarmos à prisão, ou seja, à interceptação da rota Brasil-Espanha ou Japão, aí eu fiz a requisição do persecutório institucional de Estado contra a tirania ideológica oligárquica transnacional corporativa terrorista de bandidos chefiada por Jair Messias Bolsonaro. Isto aqui no dia 18 de 6, que gerou o processo número 08000001269 2019-2019-33/SUV. Isto aqui está no sistema processador do Ministério da Justiça. Aqui estão os números. Eu não sei se há reserva de Estado lá. Se não houver, qualquer um pode chegar lá e copiar isso aqui. Aí, em cima disto, ele recebeu, gerou esse processo. Então, aí eu fui suplementando esse procedimento lá, até que o nosso pessoal na área internacional verificava as rotas do Palácio do Planalto para o exterior. Por quê? Porque nós sabíamos que o centro do tráfico internacional de drogas era o Brasil. Com o know-how que a máfia tinha adquirido na Itália, na Cosa Nostra nos Estados Unidos, Somália, México, Colômbia, e então misturada aqui com os ideólogos, as oligarquias do poder, advogados, juízes, como a Corregedoria Nacional de Justiça denunciou nos veredictos da ministra Helena Calmon. Bandidos se escondem atrás da toga. Vagabundos se impõem pela intimidação na mercadejação forense de sentenças. Então, dessa fonte, gerava a sustentação do tráfico do crime organizado no governo, em todas as suas ramificações, como a Polícia Federal mesmo declarou à nação. É humanamente impossível nós combatermos o crime na esfera judiciária penal,
Porque quando você chega a um foco, ele se ramifica em vários outros. Então, nós começamos a equacionar a partir da Lava Jato o desempenho repressivo do Brasil na esfera do foro de soberania, que aí é o combate à criminalidade por atacado. Então, para nós desviarmos a questão política, que na Constituição está coberta pela anistia e o asilo político, nós tivemos então de transformar o golpe militar terrorista contra a Constituição, que o general morto ou vivo sentado, Eduardo Dias da Costa Vilas Boas, o próprio escândalo para as Forças Armadas do mundo, porque um elemento daquela situação ali não deveria estar girando, acrocado, como um general do exército. Mas foi ele, liderando a banda podre, principalmente do exército, que engendrou esse golpe para colocar Jair Messias Bolsonaro no poder como mera bucha de canhão, para ser substituído depois por Bolsonaro e então eles instituírem porque eles imaginaram uma ditadura cívico-militar por uma constituição nova que eles iriam redigir com uma comissão criada por eles e imposta à nação. Eles não contavam e não acreditavam que eu era um profissional, que tinha assinado a responsabilidade de conduzir bem o país até o final, para mim receber meus honorários, pelo menos. Desacreditaram, porque até os carros que me sobram aí eu deixei extraviado por aí. Não tenho fachada, porque é preciso que o homem resplandeça a sua condição de liderança quando ele se propõe a liderar um povo nos exatos termos ensinado pelo primo Jesus. De árvore nascida sobre a montanha, exposta a todos os tipos de tempestades. Porque a cada tempestade, a sua profundidade de raízes no seio da civilização aumenta. E então, com a maior facilidade, porque um chefe de Estado, inquestionavelmente chefe de Estado, num procedimento com absoluta lisura jurídica, democrática e racional, com um patrimônio de 243 trilhões de riquezas necessárias para a humanidade, para ser empreendido, e 985 trilhões de dólares de lastro de emissão para empreendê-lo, não há estadista na face da Terra, nesta situação de crise em que o mundo está, que não queira negociar comigo. E aí foi então que eu simplesmente, menosprezando o golpe, no qual Vilas Boas dizia aos seus outros generais que eu dependia das Forças Armadas. Você estava alicerçado na Constituição. Mas era eu com a Constituição e eles com as armas. E então eu morreria na praia com a minha Constituição
e vingaria o golpe deles. Se eu já não soubesse disso antecipadamente, eu não tinha assinado um termo. Eles assinaram comigo de ser morto se não levasse a nação à recuperação da pátria e da sua civilização espiritualista, religiosa, constitucional, democrática, capitalista. E aí deu no que deu. Eu reuni no socorro humanitário 2/3 da força letal do planeta. E é em cima disso que eu recuperei todo o potencial da intervenção do povo no processo histórico. Mas aí, para fazer a coisa bem feita e transformar isso num cenário festivo, porque eu sei que vão escrever livros sobre este momento do Brasil, vão fazer filmes sobre isso e vão ser filmes muito engraçados, eu quis criar mais então um capítulo de diversão máxima, a partir de um comentário feito por um major, meu amigo do Rio Grande do Sul, me dizendo um dia que eles estavam com o rato em gonta, pulando lá no fundo, e o gato olhando de cima para baixo. Então, baseado nisso, foi que nós fizemos então essa que ainda não tem nome, a Operação Espanha. Eu já entrei no processo lá, em que nós interceptamos uma das rotas do tráfico. Por quê? Se o Brasil é o centro do tráfico internacional de drogas, é produtor, desde plantação de cocaínas, que tem por aí, até coca e outros tipos de drogas. Eles, inclusive, industrializam até o cogumelo, esse venenoso aí, transformam em droga alucinógenas terríveis e distribuem para aqueles que têm menos dinheiro para comprar outra. A gente sabe de tudo. E então aí transformamos a questão política de implicâncias internacionais numa questão meramente doméstica de narcotráfico, no qual os narcotraficantes se superavam, porque instalaram a atividade deles dentro do Palácio do Planalto, todos eles protegidos pelas forças armadas, requisitaram soldados do Exército, da Marinha e da Aeronáutica para protegê-los, com carros blindados, comprado novinho, vivendo em mansões e com todos com cartão corporativo. Imagine a ousadia desses demônios. Se alojaram inteirinho dentro dos cofres públicos, como nem a máfia italiana havia conseguido ainda. Mas junto com a bandidagem, Tupiniquim, o terrorismo que se ajuntou aqui no Brasil, trazido por Lula e Dilma, o milicianismo e a máfia, que eram comandados por Jair Messias Bolsonaro e seus filhos, fizeram essa organização gigante que vai ficar para ser estudada pelas gerações futuras, até onde chega a mentalidade criminosa, quando o grau de encarnação de demônios na procriação humana atinge as proporções que atingiu
dentro da nação brasileira. Então, agora, hoje, eu protocolizei no Supremo Tribunal Federal, como a Constituição determina, a ação de erradicação até o extermínio de legítima defesa do narcotráfico, comércio e uso de drogas alucinógenas e de todas as atividades, negócios, empreendimentos e profissões que formem o campo econômico dessa exploração. Do roubo do país, massacre da nação e destruição da pátria, com a eliminação sumária dos respectivos ladrões, e recuperação ao patrimônio público da riqueza privada que isso tenha gerado. Dos bandidos invasores do Palácio do Planalto e anexos, e do Congresso Nacional, de onde se disseminam por todo o tecido institucional e estruturas operacionais da República, organizados em partido. Aliás, organizados a partir do projeto de poder do PT de comunizar o Brasil em 22 anos, em forma de tirania oligárquica transnacional corporativa terrorista de bandidos. Pelo que denunciei, 14 aqui, Jair Messias Bolsonaro e os 13 generais da banda podre do exército que eu acompanho. Eu, como magistrado de Estado, com o vice-presidente Geraldo Antônio Milton, o comandante da Marinha, o almirante de esquadra Wilkerson Barbosa Júnior, o comandante do exército General de Exército Eduardo Leal Pujol e o comandante da Aeronáutica, Tenente Brigadeiro do Ar, Antônio Carlos Moretti Bermúdez. O Supremo Tribunal Federal tem um prazo para a homologação disso daqui. E já, com quase 2 anos de atividades como magistrado de Estado, sem jamais ter recebido qualquer ato protocolizado ao Supremo Tribunal Federal. Isso foi uma mera formalidade, porque a partir de amanhã eu já vou começar a regimentar as Forças Armadas para cumprir isso daqui, como a polícia e os oficiais de justiça cumprem um mandado judicial. Então, pela primeira vez na história do Brasil, se está tirando uma bandidagem do poder por via forense, porque sempre eram por revoluções, golpes de estados, deposições de governo. Não havia um profissional no pedaço. Um profissional que apenas mostra a cara da massa profissional de inteligência que acabou com Guerra Fria, com Cortina de Ferro, com União Soviética e com o comunismo e todos os regimes totalitários do mundo, e que ainda estamos em pleno vigor. Isso está no Brasil agora, colocando a nação em um tempo novo, não mais de analfabetos tupiniquins no poder, mas agora em diante de pessoas identificadas por hombridade, honradez, caráter e lucidez. E claro, com currículo
de guerra. Porque para fazer isso aqui, precisa ter passado. Passado em todos os campos de luta da humanidade civilizada. Então, o pedido cumpre a mim divulgar a nação, porque é o povo no poder. É o povo que está fazendo, está aqui. Não sou eu e os meus generais. Nós somos o povo. A formalização da erradicação até o extermínio dos acusados e do Estado paralelo oligárquico terrorista de bandidos, com suas gangues, quadrilhas e corporações. Face ao exposto, que é um mínimo do estado de tragédia do Brasil, nas garras dos acusados, em sucessão de quadrilhas desde 2003, o presidente constituinte da República, Célio Evangelista Ferreira do Nascimento, no exercício da magistratura de Estado, instala perante o Supremo Tribunal Federal a erradicação até o extermínio dos acusados com as suas gangues, quadrilhas e corporações. Eu não estou falando aqui em prisões, eu estou falando de extermínio. Atire para matar. Aqui apresentadas, a iniciar-se com a retomada do Palácio do Planalto e anexos, e instalação dentro dele do governo do Brasil, empreendido pelo povo, no presidente constituinte da República, Célio Evangelista Ferreira do Nascimento, por ação armada policial, militar e civil, composta do socorro humanitário com as forças armadas leais à pátria e submissas à Constituição, que poderá ter eventos, aqui é sensível, que poderá ter eventos militares devastadores sobre os alvos em mira em Brasília e por todo o território nacional, até a retomada do Palácio do Planalto e anexos, cuja deliberação aqui formalizada fica instalada a partir do protocolo e/ou distribuição desta deliberação constituinte interventorial, a qual estará homologada para execução pelo Supremo Tribunal Federal em sua esfera de corte constituinte, no artigo 1º, incisos 1º e 2º e parágrafo único, com o artigo 2º caput da Constituição, após o prazo, que não vou divulgar, do seu protocolo e/ou distribuição, em manifesto expresso ou tácito, alia jacta est, pelos povos, pela fé. Porque é Deus no comando. As forças armadas aqui, leais à pátria e fiéis à Constituição, na retaguarda, e o povo, que é o poder constituinte, atrás. Então, aquilo que era uma questão melindrosa, é hoje um mero evento de criminalidade comum, de narcotráfico, com o traficante a qualquer hora sendo preso pela Polícia Federal, que está pegando adoidado os narcotraficantes aí. E se está prendendo, é escondido da ordem que recebeu, porque é para matar. Traficante aqui dentro do Brasil não tem mais espaço. Nós vamos eliminar essa peste. E agora, se Deus nos colocou sobre um socorro humanitário de 2/3 da força letal do planeta,
com 985 trilhões de dólares no bolso, para dizer ao mundo que podemos comprar a dívida pública de todos os países, estabelecermos um sistema econômico novo, nós vamos começar a ouvir do poder agora, saindo da presidência da República, uma retórica racional, legal, moral, ética, espiritual e religiosa, como a Constituição estabelece. Essa verborragia da bandidagem satânica encarnada aqui, de hoje em diante, vai começar a se acabar. E aproveito para agradecer a minha polícia militar, que a Constituição estabelece como Força Auxiliar do Exército, e portanto está sob o meu comando, com a presença que fizeram em Brasília, dentro do Congresso Nacional, mostrando que realmente honra o título de ministros de Deus, equipados das armas para devolverem ao inferno a bandidagem que se compraz aqui com o sofrimento e a desgraça da nação. Muito obrigado, meus policiais militares. Obrigado mesmo. A nação vos reconhecerá por isto. E esta é a cara do final do suicídio do poder. Aqui. Veja que cara terrível. Todos os ministros principais do narcotráfico aqui, todos eles implicados com a polícia. E aí, apenas um detalhe para vocês ficarem bem esclarecidos. O tráfico, tanto faz no tráfico pequeno como no tráfico grande, como é esse aí que foi interceptado na Espanha. Os traficantes mandam o boi de piranha na frente, com uma pequena carga. E o boi de piranha, então, é que dá abertura do caminho para o comboio que vai atrás com a grande carga. Enquanto o boi de piranha lá na frente está comunicando que o espaço está livre, a carga está avançando naquela direção. Quando ele deixa de comunicar, a carga lá atrás se convence de que ele caiu nas garras da polícia. E então desvia a rota. E foi exatamente o que o mito fez. Porque, como chefe de Estado, se ele não tivesse nada com a droga, ele tinha imediatamente desembarcado na Espanha, em Sevilha, e imediatamente entrado em contato com o presidente da Espanha, como eu fiz, entrei imediato em contato com ele. E imediatamente ser prontificado a instaurar um procedimento penal interestados. É perfeitamente previsto isso na legislação penal internacional. E aí ele estava fora. Se ele tivesse envergadura até para ser bandido, ele tinha feito isso. Mas o cara é tão vagabundo, tão estrume, que falta a inteligência dele para o mínimo. Isso que revela que é um usuário de droga há muito tempo e hoje a cabeça dele não funciona. Isso qualquer um pode ver quando ele fala. Ele só tem irritação dentro dele. Ele quer suprir a falta de capacidade de raciocínio com arrogância e com irritação. É
o sinal de todo o viciado em droga de muitos anos. Acaba com o sistema neurológico, acaba com a capacidade da pessoa a fazer raciocínios, mesmo os mais simples. E ele não é capaz de fazer isso. Tanto não é capaz que. Isso é engraçado, todo mundo está rindo no mundo inteiro. Isso aqui já foi traduzido para todas as línguas. Na argumentação dele para pedir a reforma da Previdência, ele excluiu os militares da Previdência, dizendo que os militares não podiam sofrer os efeitos maus da Previdência. Então, se os militares não podiam sofrer isso, os velhinhos que ganham um salário mínimo de aposentadoria, pode. Isso daí não é um projeto diabólico para, além de roubar os miseráveis aposentados, ainda levá-los à morte prematura por falta do mínimo necessário para sobrevivência? Seus militares não podiam serem sacrificados, sim? Tá aqui, eu tenho a gravação. Excluiu os militares da reforma da Previdência porque eles não podiam ser sacrificados. Os velhinhos podiam. Os trabalhadores que mantêm a Previdência podem ser sacrificados. Então, é um traficante pé de chinelo que na ameaça já tinha matado. E aí, esse desvio derrota, ao invés dele ter desembarcado como o chefe da máfia faria, desembarcava impolutamente em Sevilha. Estou aqui para instaurarmos um procedimento penal internacional em cima do tráfico e começarmos aqui o combate ao narcotráfico em termos mundiais. A imprensa estamparia ele em todos os jornais, em todas as televisões do mundo. Era o herói da humanidade. Um grande narcotraficante faria isso. Mas a cabeça dele não dá mais, é um viciado a esse ponto. E aí ele desvia a rota. Quando ele desvia a rota, não precisa mais sair atrás de prova técnica. Está comprovado, o tráfico age assim. Se ele desvia a rota, atrás do avião presidencial dele, é que ia o carregamento grande lá para o Japão. Ou talvez para Lisboa, porque Lisboa é outro ponto de distribuição de droga para a Europa inteira. São dois pontos vitais ali, a Espanha e Portugal, Lisboa. Aí ele desviou. O batedor foi pego. Ele fez, como todo o tráfico de droga faz. Desvia o carregamento principal para outro ponto. Ele desviou para Lisboa. Lá deve ter descarregado a carga. E para vocês terem mais um esclarecimento a respeito de que nós, Serviço de Inteligência das Forças Armadas nossas, com os serviços de inteligência que nos auxiliam na área externa, fizemos tudo isso sob o meu comando. A diplomacia internacional. As relações interestados privilegiam o avião do presidente da República, inclusive o comboio de segurança dele. Só o presidente Trump viaja escoltado. Mas se Bolsonaro, se dizendo presidente do Brasil, quisesse fazer a mesma coisa, também
os aviões que escoltavam ele não podiam passar por vistoria. Então, aí havia um esquema de inteligência em cima das rotas internacionais dele. E aí, sobre o Moro, que tem me telefonado muito, como é que vai ficar o Moro, como é que vai ficar o Moro, então eu vou dizer, o Moro foi a minha base para isso. Quando ele aceitou a nomeação para ser chefe da polícia, e recebeu e processou aqui a requisição do persecutório institucional de Estado, que retirou o tráfico de droga, o crime organizado do governo, da área judiciária penal para a esfera do processo histórico. O magistrado Sérgio Moro é um homem de inteligência, corajoso, desassombrado pela pátria. E aqui está o serviço dele. Poucos homens, mesmo na área de inteligência, teriam essa coragem de se infiltrar dentro da casa do inimigo, praticamente no quarto dele, para apresentá-lo ao mundo pelo que ele é. Sérgio Moro fez isso. Porque eu só podia desbaratar por esta via a situação trágica da situação da civilização brasileira se eu tivesse na área da inteligência um homem com esta fibra. E então nós não nos enganamos quando tínhamos aquela enorme massa de papéis da Lava Jato e precisávamos de um juiz que não colocasse fora aquilo. E então a Polícia Federal localizou em Curitiba o doutor Sérgio Moro. E aí, a parte engraçada da coisa é que a organização de bandidos dando proteção para ele. Agora é preciso ter muito sangue frio. Eu já passei por essas situações. É preciso muito sangue frio. E às vezes ainda a gente tem diarreia. Eu não sei se o magistrado Sérgio Moro passou por isso. Comecem a avaliar agora. Outro baluarte conosco aqui é o ministro Gilmar Mendes e o ministro José Dias Toffoli. Baluartes de um tempo novo, que está começando agora para a civilização brasileira e suporte para toda a humanidade. Eu sei que Deus nos abençoa nesse desempenho. Fiquem com ele e tenham bons sonhos pelo Brasil, porque os dias de amargura, de sacrifício estão se encerrando. Muito obrigado. O meu abração do coração para todos.